Soma. Está-me fodido à estrada. Estou a falar a sério. Não gravei, Zex. Oh, devagar, mano. Estou a falar a sério. Está-me fodido. Stickets. Ei, parece manteiguinha. Mano, parece manteiguinha. Oh, cuidado aí, eu tava... Cuidado aí, cuidado. Ai, mano. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ah, man, no. No, man. Yeah.